Sextou, rapaziada, sextou. E nesse vídeo nós falaremos sobre dois ícones da fortuna mundial: Elon Musk e Marcelo Brigadeiro. O que tu achou, mano, da introdução? Sem comentários. Gostou, filha, da introdução? Bom, e assim começamos o nosso vídeo. A gente vai falar nesse vídeo sobre o Elon Musk, sobre algo que eu avisei. Eu avisei quando ele comprou o Twitter. Teve uma comemoração da galera dizendo: ah, agora vamos ter liberdade, agora. E eu falei que não seria assim. E hoje nós tivemos a comprovação que eu estava certo. E também vamos falar sobre a minha vida pessoal, sobre as vezes que eu quebrei. Quebrei que eu fiquei sem um periquito para dar água. E eu vou explicar ao longo desse vídeo o porquê que eu tô fazendo esse vídeo, para contar para vocês sobre as vezes que eu quebrei, que eu me arrebentei na vida, tá bom? Tem alguns momentos até de bastante emoção, sem sacanagem, mas eu vou segurar a peteca aqui para poder contar para vocês. E é legal que a minha família esteja junto, que as crianças estejam junto, porque vai ter um recado bacana, tá? Antes eu quero só dar um aviso muito legal para vocês. Vocês lembram que quando eu lancei o Investidor Caixa Grossa, eu estava decidindo qual produto lançar. Eu fiz uma enquete aqui no canal perguntando qual tipo de produto vocês queriam. E deu basicamente um empate técnico entre um produto de investimentos e curso de inglês, né? Que a galera queria muito curso de inglês. Eu preferi lançar o produto de investimento antes, por entender que é um momento mais propício para a galera que quer começar a formar um patrimônio. Tem muita oportunidade no momento. E o pessoal que está no Investidor Caixa Grossa está percebendo isso, que é um momento bacana para começar. E falei que depois eu desenvolveria algo relacionado ao inglês. Pois bem, eu não vou ter tempo de desenvolver algo relacionado ao inglês, tá? Não tenho tempo hábil para isso, porque eu estou com outros compromissos. Então o que eu fiz foi correr atrás de identificar aquele que eu acho que é o melhor curso de inglês online hoje. Já identifiquei, sei que é uma pessoa séria. Eu agora estou negociando para ver se eu consigo um desconto para vocês, alguma coisa diferente para vocês. Acredito que eu vá conseguir. Se eu conseguir, eu vou recomendar para vocês aqui, tá? Não é um produto meu, vou só recomendar porque vocês estão pedindo bastante, tá bom, galera? Aviso feito, dá um like aí no vídeo. Vamos começar falando sobre o Elon Musk. Ah, e escreva nos comentários aí quem é que está precisando aí de um curso de inglês, quem é que está precisando aprender a falar essa língua, que hoje em dia não é mais um diferencial. Hoje em dia é obrigatório, qualquer lugar que você vá fazer alguma coisa, qualquer emprego, você vai precisar dessa língua realmente. E o fato de eu falar inglês me abriu muitas portas, como vocês vão perceber nesse vídeo. Vamos começar falando do Elon Musk, então. Quando ele comprou o Twitter... Ah, bom dia, né, da rapaziada, bom dia da gangue, também não fazer aquele treinão. Bom dia. Também não fazer um treino, primeiro treino do dia, né, meu irmão? Família que treina unida, permanece unida. Coloque a sua família para treinar. Movimento é saúde, nosso corpo não foi feito para ficar parado, nem para tomar Red Bull, desculpa, mas a gente endireita de um lado para poder estragar do outro. Quando o Elon Musk comprou o Twitter, a maior galera comemorou. Ah, agora sim teremos uma rede social de liberdade, total liberdade de expressão. Vamos poder dizer o que a gente quer e não sei o quê. E eu fiz um vídeo, procurem aqui, não vou lembrar o título, mas é a carona do Elon Musk, na época que ele comprou o Twitter. É só procurar aqui no canal para ver se eu tô mentindo ou não. Tá? Tudo que eu falar aqui parto da premissa que não é verdade, e procurem para vocês verem se eu tô mentindo ou não. E eu disse: galera, não é assim. Ninguém chega a um patamar de super rico, de mega milionário, de sequer bem sucedido na vida, pensando no bem maior. Não, todo mundo pensa inicialmente no que é bom para si. E se der para fazer uma coisa que seja bacana para os outros também, legal. Se não der, foda-se. Desculpa aí, molecada. E eu falei que não vai ter nada disso de liberdade plena. Vai apenas mudar as diretrizes, onde algumas coisas que eram proibidas serão permitidas e outras coisas que eram permitidas serão proibidas de acordo com os interesses do Elon Musk. E aí muita gente: não, você está falando isso porque não sei o quê, porque parará, é inveja do Elon Musk, que não sei o quê, ele vai ser o paladino da liberdade, ele está fazendo isso para nos ajudar. Pois bem, hoje saiu a notícia
de que diversos jornalistas americanos tiveram seus perfis bloqueados pelo Twitter porque estavam cobrando transparência do Elon Musk, estavam cobrando o Elon Musk em relação às suas operações dentro do Twitter. E aí o Twitter foi lá e censurou e tesourou essa rapaziada. Ou seja, mais um paladino da liberdade que cai por terra e que tem que servir para abrir os olhos de vocês em algo que eu sempre falo aqui. Galera, a salvação é individual. Ninguém vai aparecer do nada para ajudar vocês. É cada um por si nessa vida. Vocês têm que fazer por vocês e pela família de vocês. E deu! Não fica esperando, não sei quem vai vir ajudar. Ninguém vai vir ajudar. Esse negócio de vagabundo vir no cavalo branco, porra, é só no é Super Xuxa contra o Baixo Astral. Puxei legal, né? Eu tenho esse negócio, eu puxo lá do... Não, é do que tinha o Sérgio Malandro e a Xuxa. Lua de Cristal. É só na Lua de Cristal que o Super Malandro vem num cavalo branco pra salvar a Xuxa. E ele vem no cavalo branco mesmo na praia. Maneiro pra caramba, assisti várias vezes quando era criança. Mas não existe isso. Ninguém vai fazer nada pra você só pelo seu sorriso, só pelos seus belos olhos, só porque você tem um corte de cabelo bonitinho. Ninguém tá cagando pra você e pra tua família. Quem tem que fazer é você, meu irmão. Você tem que correr atrás. Esqueça, salvação é individual e não vem de meios externos. Ela vem de dentro de você. E aí a gente já entra no segundo assunto, que é as vezes que eu quebrei na vida. E por que eu tô fazendo essa parte desse vídeo? Recebi uma mensagem muito legal semana passada no Instagram de uma seguidora minha que falou o seguinte: Brigadeiro, acabei de entrar no Investidor Caixa Grossa, tô muito satisfeita, porra, muito legal o conteúdo e acho que vai me ajudar muito mesmo, tanto na parte de organização das finanças pessoais, como começar a construir um patrimônio. A gente tá passando por um momento complicado aqui, meu esposo quebrou, ele é muito fã teu, tem como você mandar uma mensagem para ele? Ele tá meio desanimadão e tudo. E aí eu mandei a mensagem para ele, falei: irmão, fica tranquilo, quebrar faz parte do processo. Eu quebrei várias vezes, pô. Um monte de gente bem sucedida que você vê aí, quebrou um monte de vezes. Aqui, neguinho, meu finado avô dizia o seguinte: neguinho vê a pinga que eu tomo, mas não vê os tombos que eu levo. Todo mundo vê você quando você chega num patamar legal, vê a tua vida naquele momento, tomando vinhozinho do bom, né? Inclusive vai chegar hoje nosso vinho, tá? Fiz um pedido. Não vou fazer merchan não, que eu não tô ganhando nada pra isso, não. Mas fiz um pedido muito legal de 15 garrafas de vinho, muito barato. Mas não vou fazer merchan não. Porra, meu irmão. Então todo mundo vê a tua vida legal. Ninguém vê os perrengues que tu passou. O veneno que tu passou pra chegar onde você chegou. Entendeu? Então, o fato é que muita gente bem sucedida, a maior parte, inclusive, né? Das pessoas que são bem sucedidas, já se ferraram muito na vida, já quebraram várias vezes. E aí eu falei isso pra ele, o cara falou: pô, cara, obrigado aí pela humildade, dividir sua história, não sei o quê. E a esposa dele depois mandou outra mensagem, falou: pô, muito obrigado, ele ficou animado, ele curtiu. Por que você não faz um vídeo contando das vezes que você quebrou? Eu acho que isso ia ajudar e animar muita gente. Então, meu irmão, vou contar aqui algumas vezes, eu quebrei várias vezes, mas algumas vezes. Uma vez que eu quebrei legal, foi uma vez que eu cheguei aqui em Santa Catarina e fui investir. Eu tinha uma grana e comprei fazendas de marisco. Na fazenda de marisco eu ganhei um dinheiro bom. Era um negócio que eu nem sabia que dava tanto dinheiro. E numa conversa de bar eu ouvi o pessoal falando, uns pescadores falando. Já sentei: pô, galera, posso sentar aqui com vocês? Eu sou muito perguntão. Comecei a perguntar rapidinho. Em uma hora de papo com eles, eu já tinha mapeado o negócio todo. Falei: pô, não tem ninguém vendendo aí, não? Não, tem. O Paulinho tá vendendo. Falei: vamos lá, então, na casa dele comprar. Fui lá, comprei a área dele e ganhei bastante dinheiro. E aí, investi também num bar na praia. No bar na praia, ó. Tomei na tarraqueta. Quebrei. Pô, fiquei devendo pra caceta. Me levantei de novo. Aí aprendi já algumas coisas, pá. E aí depois eu fui fazer um belíssimo investimento numa rede de restaurantes japoneses. Montei o primeiro, deu super certo.
E aí fiz uma baita de uma cagada que foi delegar. Saí da frente do negócio e coloquei outras pessoas para tocarem. E aí vem aquela máxima, né? Que o boi só engorda aos olhos do dono. Além disso, além de eu ter feito essa cagada, porque aí eu já tava querendo me dedicar mais à área de empresariamento de atleta, né? Isso a gente tá falando lá de 2011. Eu tava começando a crescer na área de empresariamento de atleta, abandonei o restaurante japonês e fui focar nisso. Além disso, eu tentei expandir ao mesmo tempo e abrir outros dois restaurantes japoneses. Sem estar de frente, lógico. E aí, meu irmão, terror e pânico. Terror e pânico no ponto que... Fiquei devendo uns cento e poucos mil, não foi? Sei lá, foi coisa pra caceta. Foi coisa pra caceta. Foi, tipo assim, eu fechei os restaurantes e fiquei devendo cento e tantos mil ainda. Numa época que eu tava sem um periquito pra dar água, aquele ali, ó. Aquele garotão ali. Tava nascendo, né? Tava... Foi tudo na mesma época, né? Foi tudo junto. Aquele moleque ali nascendo, eu sem um real no bolso, meu irmão... Me arrebentei. Tinha noite que eu chegava, compadre, eu ia pro banheiro tomar banho, chorava no banheiro, pensando, cara, o que eu vou fazer da minha vida? Meu Deus do céu, o que eu vou fazer? Dá mais uma volta aí, pra gente continuar esse papo em família. Falei, meu Deus do céu, o que eu vou fazer? Não tenho dinheiro, meu filho vai nascer, eu tô quebrado. Não sei o que, me arrebentei pra caceta. Inclusive, quero fazer um agradecimento aqui ao meu advogado, Thiago Pereira Custódio. Caixa Grossíssima, um dos maiores advogados do Brasil. Me ajudou muito nessa época. Me ajudou muito. Que eu tava todo ferrado, devendo Deus e o mundo. Ele falou assim, cara, eu vou te ajudar a organizar a tua vida. Depois a gente vê como é que tu paga, fica tranquilo. Tô até devendo dinheiro até hoje pra ele. Eu pergunto quanto é que eu devo, ele não me diz quanto é que eu tenho que pagar. Eu tô pagando em vinho. Mas, pô, o cara me ajudou pra caramba. E isso é uma das grandes lições. As pessoas que te estendem a mão quando tu tá cagado, ferrado, leproso, que ninguém quer chegar perto de você, essas pessoas você tem que anotar direitinho quem são e você tem que levar pro resto da tua vida, que são essas pessoas que de fato podem, você pode contar, né? E eu tenho algumas pessoas que eu posso contar, meu cunhado, o Naka, meu irmãozão, meu mestre, o Thiago, né? Algumas pessoas que me estenderam a mão quando eu tava realmente em grande dificuldade. Pô, bem, quebrei. Me levantei de novo como? Através do empresariamento de atleta. Que eu falei, porra, já que eu tô arrebentado aqui, me arrebentei aqui porque eu quis focar na parte do empresariamento de atleta, então eu vou focar aqui de vez e vou me dar bem. Fiz uma sociedade, né? Eu precisava fazer uma sociedade naquele momento porque o mercado tava muito fechado, muito difícil. E a ideia que eu tinha em mente, eu queria fazer algo diferente. Fiz uma sociedade, porra, deu super certo no início, a coisa começou a bombar. E eis que veio, depois de 2 anos, consegui equilibrar as contas. E aí veio uma briga com os meus sócios por conta de pensamentos divergentes e tudo. Hoje são meus amigos até hoje, mas para trabalhar não estava dando certo. E isso impactou e levou ao fim da empresa. E aí eu quebrei de novo. E aí aquele ali já tinha os seus 1 ano e pouquinho e aquela ali tava pequenininha. E aí eu quebrei com 2 filhos em casa, com 0 reais e perspectiva de fazer 0 reais por mês. E aí eu mais uma vez, eu lembro que a gente morava naquele apartamento lá do seu Odni lá. Eu fui pra varanda um dia. Aluguel atrasado. Fala no mercado. Quantas vezes eu fui no mercado e ia passar o cartão, não passava. Tinha que deixar todas as compras. Nossa. Foi tipo, não foi uma. Foram várias vezes. Várias. Teve uma vez até que eu contei no... num podcast. Foi uma vez que marcou pra caramba. Eu juntei a merreca. Tinha conseguido juntar 10 prata, 10 reais, pra botar uma gasolina. A gente tinha um Jack. Que era um carrinho bem bom. Um J3 bom. Da Jack. É. Por sinal, era um carrinho bem bom. Era um bom. Carrinho bacana. Aí eu fui botar 10 reais, cara, pra poder rodar. Aí juntei as moedas lá, tava nesse nível, 10 prata. Aí entrei pra pagar na conveniência, um moleque pequenininho, né, inocente, meteu a mão numa paçoca, pediu uma paçoca, eu não tinha dinheiro pra comprar uma paçoca.
Gabriel mesmo. Aí, não conhecia o Gabriel Monteiro, né? Que ele poderia me dar uma paçoca. Uma paçoca. Aí eu não tinha dinheiro pra comprar uma paçoca, mané. Eu falei, caraca, porra. Eu falei, filho, não dá, papai, não... Aquele dia ali eu cheguei em casa, maluco, destruído, porra, chorei pra caramba. Aí de noite, a Dani dormindo com as crianças no quarto, aí eu fui pra varanda, fiquei olhando pro céu, falei, Deus, me ajuda, pelo amor de Deus. Me ajuda, me ajuda, não aguento mais. Não aguento mais passar por isso, porra, eu sou uma pessoa boa, eu tento ajudar as pessoas. Tá certo que eu já fiz muita merda no passado, mas eu não sou mais assim. Pô, me dá uma nova chance aí de me levantar. E aí, meu irmão, surgiu uma oportunidade pra mim que não seria impossível. Se alguém me contasse, seria impossível, né? Eu fiz do limão uma limonada. De uma empresa que tinha quebrado, eu consegui vender essa empresa pra uma multinacional estrangeira. Botei uma bolada no bolso, comprei o apartamento que é onde a gente vive. Fui trabalhar com puta de um salário. Dei um up ferrado na minha vida, um up ferrado. Hoje a gente vive bem pra caceta, né? Não falta nada. Hoje a gente vive muito bem, graças a Deus. E disso tudo, o que, que a gente tira? Primeiro, e aí eu quero deixar essa mensagem pra vocês aí, que o vídeo já tá ficando longo pra caralho. É normal quebrar. É normal. É normal você investir em projetos que você acha que vai dar certo e eles arrebentarem. É normal você ficar desesperado. É normal você achar que você nunca vai dar certo. É normal tudo isso. Então esse discurso de coach, ah não, você olha no espelho e você... É porra nenhuma, funciona até a página 2, compadre. Na hora do desespero, tu olha no espelho e tu se acha um merda e acha que tu vai ser um merda pro resto da vida. Você duvida de você diversas vezes. Só qual que é a parada? Parada primeiro, tu tem que... Essas horas tu tem que fortalecer tua fé em Deus. Tu tem que entender que tem um algo maior. E você é parte de algo maior, tá? E que vai ser feita a vontade de Deus. Segundo, é você aprender com cada falha tua. Porque se tu cagar uma vez e tu repetir essa mesma cagada, é lógico que tu vai se ferrar de novo. Então aprende, caga em outras coisas, erra em outras coisas. Que aí cada vez que tu quebrar vai ser um aprendizado, vai te tornar uma pessoa melhor. Mais preparada para o próximo empreendimento. Terceira coisa, identifica quem são as pessoas que vão te estender a mão no momento de dificuldade. Porque aí se você tiver essas pessoas do teu lado no momento que você estiver bem, aí, meu irmão, você voa. Aí você voa. O grande problema é que neguinho esquece aqueles que estenderam a mão no momento de dificuldade e na hora que tá bem, que tá tudo voando, abraça os sanguessuga, abraça os parasita. Aí se afunda de novo, né? E aí, de repente, aqueles lá que te estenderam a mão falam, pô, mó filha da puta, eu estendi a mão e quando ele tava bem, o cara cagou pra mim, aí não estende de novo. Aí tu entra no poço sem fundo. Então, meu irmão, valorize aqueles que te deram moral quando você tava precisando. E a outra coisa, cara, torne-se a tua melhor versão a cada dia. A cada vez que tu quebrar, tu tem que evoluir. Tu tem que evoluir. Hoje tem muita coisa na internet gratuita pra você se tornar um profissional melhor, pra você evoluir. Por quê? Quando a oportunidade da tua vida aparecer, primeiro, você tem que ter a qualificação para enxergar que é uma oportunidade. E segundo, meu irmão, tu tem que abraçar e tem que fazer virar. Foi o que eu fiz. A hora que surgiu uma oportunidade que era completamente impensada para mim, eu me joguei e, meu irmão, eu fiz acontecer. Eu fiz acontecer num ponto que hoje eu consegui me posicionar no meu mercado tranquilamente e eu tenho uma estabilidade por conta de como eu me posicionei, do que eu conquistei. Então, rapaziada, não desanima quem tá quebrado, não desanima, se foca em se tornar cada vez melhor que vai dar tudo certo, tá bom? Fé em Deus e fé em vocês e busca por conhecimento. Grande abraço e os